Muito bem, essas são as melhores. Vamos fechando aqui com o Joaquim e Manuel, dois passarinhos. Ei, Ricardo Alexandre, tudo tá parecendo que eu não vou embora hoje, rapaz. Mas é que tá muito bom o programa, Ricardo. Mas eu vou passar a bola pra você, Ricardo. Isso, passa a bola aí que eu tô atrasado pra mais de metro, 17:42 agora. Desculpe aos nossos ouvintes pelo atraso. A partir de agora tem a informação, tem a notícia. O nosso Marcelo Bradshaw continua com a gente na mesa de som, comandando o sonsaço forte da sua Rádio Mais. Agora, 17:42, atrasados, mas no ar. Informação, plantão da Mais. Opinião, plantão da Mais. Plantão da Mais, na apresentação de Ricardo Alexandre. Ricardo Alexandre. Quando são 17:42 agora em Curitiba, 17:42 na capital paranaense. Boa tarde, Curitiba, boa tarde, região metropolitana. Boa tarde para você, meu amigo e minha amiga, que está sintonizado aqui na sua Rádio Mais. Você que estava curtindo as melhores do baú, depois aí curtiu, né, o Padre Getúlio e toda a sua equipe. Depois teve as melhores do baú, né, com o Marcelo Rodrigues. E agora chegou aí o programa Plantão da Mais, trazendo a notícia. Essa é a informação para você. Eu quero pedir desculpa aos nossos ouvintes, o horário é 17:30, mas infelizmente o trânsito na capital paranaense hoje, bastante tumultuado. Eu não sei se porque é o aniversário de Curitiba, né? Mas o trânsito hoje, muito tumultuado na capital paranaense, por isso o atraso do Ricardo Alexandre Jabuticaba, mas eu jamais deixo de vir para apresentar o programa, salvo ontem, né? Que nós tivemos aí um probleminha nos transmissores, estávamos fazendo alguns ajustes e aí, enfim, a rádio acabou ficando fora do ar. Por esse motivo, nós não tivemos o programa no dia de hoje e de ontem, né? Mas hoje nós estamos aí trazendo a notícia, a informação para você. Tem o Plantão da Mais, hoje é aniversário da nossa Curitiba. Boa tarde para você, 17:43. Confira agora no Plantão da Mais as manchetes do dia. Manchetes do dia. Olha, quando são 17:44 agora em Curitiba, 17:44 na capital paranaense. Deixa eu trazer aqui as manchetes do programa de hoje para você que está ligadinho aqui na sua Rádio Mais, está ligado no programa Plantão da Mais. PMDB, o partido, né, o partido do vice-presidente da República, acabou aí confirmando o rompimento com o governo da presidente Dilma Rousseff. E ainda, em enquete e mais enquete feita no dia de hoje, 79% da população de Curitiba considera a gestão de Gustavo Fruit uma péssima gestão. 79% dos curitibanos, hein? Consideram que a gestão do prefeito Gustavo Fruit neste aniversário de Curitiba, ela chega a casa de ser péssima. Daqui a pouco, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, suspeito que roubou joalheria de shopping e já preparava um novo crime, acabou sendo preso em Curitiba. Daqui a pouco, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, em dia de festa na capital paranaense, pacientes reclamam de fechamento da UPA do Campo Comprido a partir da próxima segunda-feira. De acordo com os pacientes, de acordo com os usuários da UPA, o fechamento é desnecessário e vai prejudicar a vida do cidadão curitibano. Daqui a pouco, ó, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, ladrão se distrai no celular, avança sinal e bate em cruzamento no bairro do Rebouças. Daqui a pouco, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, para evitar bater em guincho, mulher freia forte e acaba provocando acidente com moto. Daqui a pouco, todos os detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. Agora nós vamos ao Departamento de Jornalismo. Eduardo Destre, boa tarde. Boa tarde, Ricardo Alexandre, amigos do Plantão da Mais. Daqui a pouquinho você vai conferir.
multa para furacatracas volta a ser discutida na Câmara de Curitiba. União tem mais de 400 milhões de reais em imóveis desocupados no estado do Paraná. Concurso para 1.409 vagas temporárias do IBGE recebe 140.252 inscrições. Já já eu venho com estas e com outras informações aqui no Plantão da Mais, Ricardo Alexandre. Daqui a pouquinho, Eduardo Destre volta transformando em notícia pra gente as suas manchetes. E ainda, bandidos seguem empresário e invadem restaurante italiano pouco antes do horário do almoço em Santa Felicidade. Eles queriam roubar o empresário e seguiram o homem por diversas ruas de Curitiba. Daqui a pouco, ó, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, pedestre é atropelada em passarela usada por motociclistas que querem encurtar o caminho na BR-116. A passarela foi feita para que as pessoas possam atravessar a pé a BR-116, mas os motociclistas estão usando a BR para cruzar de um lado, usando a passarela, né, para cruzar a BR de um lado para o outro, e isso tem causado acidentes. Prova disso foi um acidente hoje onde uma mulher acabou ficando ferida. Daqui a pouco, ó, todos os detalhes para você. E ainda, dupla é assassinada a tiros na região metropolitana, e em Guaratuba uma dupla de irmãos também acabou sendo executada. Daqui a pouco, ó, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, homem sofre acidente com parapente e acaba resgatado por helicóptero no morro do Anhangaba. Daqui a pouco, ó, todos os detalhes aqui na sua Rádio Mais. Agora nós vamos ao Departamento de Jornalismo. Maria Almeida, boa tarde. Boa tarde, Ricardo Alexandre, amigos do Plantão da Mais. Ministério da Saúde começa a distribuir vacina contra a gripe H1N1 a partir desta sexta-feira. Bairro Novo ganha novo CREAS em Curitiba. Cartão Respeito amplia tempo de semáforo para pessoa com deficiência. Essas e outras informações você confere aqui no Plantão da Mais. Ok, daqui a pouco a Maria Almeida volta transformando em notícia pra gente também as suas manchetes no programa Plantão da Mais, edição desta terça-feira, 29 de março do ano de 2016. E daqui a pouquinho você acompanha aqui, ó, jovem é encontrado morto na região metropolitana de Curitiba e ao lado do corpo um sapato vermelho e uma saia de mulher. Daqui a pouco, ó, detalhes pra você aqui na sua Rádio Mais. E tem mais aqui pra você, olha, gangue da Marcha Ré age novamente em Curitiba. O bairro escolhido desta vez foi o bairro Bacacheri. E a limpa foi feita em uma loja de vestuários. Daqui a pouco, todos os detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, quadrilha de roubo de carro troca tiros com a polícia na linha verde. Um dos assaltantes acabou morrendo na troca de tiros. Daqui a pouco, detalhes para você aqui na Mais. E para encerrar as nossas manchetes, segura essa aqui, ó. Após ataques na cidade de Cascavel, o prefeito da cidade garante que o pior passou e a criminalidade não vai tomar conta da cidade, ou seja, não vai se criar na cidade de Cascavel. Daqui a pouco, ó, todos os detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. Essas e outras nós vamos aí transformando em notícia ao longo do programa até às 19 horas. Muito obrigado por você estar comigo. Muito obrigado por você estar na Rádio Mais. Eu sou o Ricardo Alexandre, o Jabuticaba, e até às 19 horas tem muita notícia, tem muita informação no seu rádio. Informação. Plantão da Mais, na apresentação de Ricardo Alexandre. E agora, o tempo e a temperatura. Opa, vamos até o CIMEPAR, vamos falar com o nosso querido amigo meteorologista de plantão, o Samuel Brown. Alô, Samuel, boa tarde, seja bem-vindo. Opa, boa tarde. Tudo tranquilo, Samuel? Tudo tranquilo. Opa, que beleza. O Samuel, me diz uma coisa, nós temos em Curitiba temperaturas agradáveis, sol brilhando forte durante todo o dia na capital paranaense. Isso é sinal de que a semana vai ser sempre assim, Samuel? Não necessariamente, né? A gente tem até uma expectativa
já para amanhã à tarde aí do retorno de alguma chuva aqui na região. É ainda aquele padrão mais típico de verão, ou seja, chuva localizada em função do tempo abafado. Uhum. Amanhã a gente deve ter máxima aí até um pouco mais baixa em relação a hoje, em função aí da maior cobertura de nuvens. Hoje chegamos aí quase a 29 graus. Amanhã a expectativa de máxima é perto de 25, ainda uma condição de abafamento, no caso aqui para a região. E nessa condição, então, a gente espera alguma chuva, aí, principalmente aí durante a tarde, de forma pontual aqui na região metropolitana. Opa, que maravilha! E o litoral paranaense, Samuel, nós estamos com o mesmo sol brilhando forte lá, não? Olha, nesse momento até um pouco mais de nuvens, né? A gente tem até alguma situação de chuva, principalmente na região da Serra do Mar. É uma chuva fraca ali, pontual, e no litoral muita nebulosidade nesse momento. Uhum. Temperatura por lá chegou a valores bastante altos, a gente teve 29 nas praias, na região de Antonina ali chegou a 31, então bastante calor. E amanhã a tendência de nós termos também um pouco mais de nebulosidade, ou seja, tanto Curitiba quanto litoral, um pouco mais de nuvens durante a quarta-feira, e isso deve inibir, no caso, uma elevação mais significativa da temperatura. Uhum. A máxima, por exemplo, Curitiba 25, litoral variando de 27, 28 graus, e principalmente durante a tarde, com essa condição também para chuva localizada passageira no litoral do Paraná. Bom, Curitiba neste exato momento com 23 graus cravados aí nos termômetros, né? Isso mesmo, 23, tendência que diminua aí durante a noite, naturalmente a temperatura, mas já não com tanto frio ou temperatura amena quanto nesses últimos dias. Então a mínima para amanhã deve girar perto aí dos 17 graus. Bom, nós falamos de possíveis chuvas para os próximos dias, inclusive a partir de amanhã, possivelmente. Hoje à noite chega a chover, Samuel? Não, o que a gente tem é um aumento das nuvens, né? Ou seja, o vento até já está transportando a umidade do oceano. Uhum. Então a gente deve ter um aumento da nebulosidade, mas a princípio aí não há previsão de chuva para a noite de hoje. Tá certo então, o Samuel Brau, agradeço a sua participação. Muito obrigado mesmo pelo carinho, pelo atendimento aí à equipe da Rádio Mais. E se fazendo necessário, você já sabe, né? Os microfones estão à disposição do Cimepar aí, valeu? Beleza. Um abraço, mais, Samuel. Bom fim de tarde. Tchau, tchau. Agora são 17 horas com 54 minutinhos, está no ar o Plantão da Mais, o jornalismo de verdade, com credibilidade. E aqui, ó, sempre falando a verdade, doa a quem doer. As principais notícias do dia. A informação com credibilidade. Plantão da Mais, Plantão da Mais, com Ricardo Alexandre. Olha, agora são 17 horas com 54 minutinhos, 17 com 54 na capital do estado, no Paraná. Deixa eu falar para você, meu amigo e minha amiga, já no começo do programa, eu quero falar para você do nosso Guaraná Peruano Power, do Licomune e também do Ômega 3. Você ainda não conhece esses produtos maravilhosos da Fito Mais Saúde? Não conhece ainda? Então eu vou dizer para você o seguinte, esses produtos, eles têm salvado centenas e centenas de milhares de vidas em toda Curitiba, em toda a região metropolitana, em todo o Paraná e também em grande parte do Brasil, viu? Tem muita gente fazendo uso do Guaraná Peruano Power, do Licomune e também do Ômega 3. Sabe por que não? Porque essas pessoas estão passando por situações difíceis, né? Com inchaços frequentes das pernas, com cãibras, estão passando por situações difíceis aí com a má circulação sanguínea, com o colesterol, com o diabetes, com a pressão alta, com o cansaço físico e mental e também a impotência sexual. Mas essas pessoas que estavam sentindo esses sintomas, elas ligaram na Fito Mais Saúde, né? E elas compraram os produtos 100% naturais da Fito Mais Saúde. E a partir de agora, a vida delas é outra, viu? A partir do momento já que elas começaram a fazer o uso dos produtos 100% naturais da Fito Mais, a vida delas mudou radicalmente. E é assim que eu quero que aconteça com você também, viu? Eu quero que a sua vida mude radicalmente. Eu quero que você mude para melhor, com muito mais qualidade de vida, com muito mais saúde, não só para você que está me ouvindo, mas para toda a sua família. Por quê? Porque os produtos 100% naturais da Fito Mais
e que você só encontra no 3084-8400, 3084-8400. Esses produtos, eles são 100% naturais. Eles são feitos à base de plantas e também de ervas medicinais. Não tem contraindicação, não faz mal nenhum ao seu organismo. Muito pelo contrário, viu? A família inteira pode fazer aí parte dessa geração saúde usando os produtos 100% naturais da Fitomais Saúde. Eu quero que você faça como fez a nossa querida Expedita Neres de Araújo. A Expedita Neres de Araújo é moradora na Vila Iná, aqui em São José dos Pinhais. Ela é costureira. Ela disse que sentia muitas dores pelo corpo, cansaço físico, mental, e as dores principalmente na região das pernas e também nos braços, né, por causa aí da profissão de costureira. Mas depois que ela passou a tomar o Guaraná Peruano Power e o Licomune, a vida dela mudou radicalmente. Quer ver só? Ouça o que ela disse ao Ricardo Chaves. Coloca no ar. Daí, como a gente já tá com a idadezinha e eu trabalho, né? Daí peguei, comprei e comecei a tomar. Já faz acho que uns 2 anos, acho. E daí, me conte, como é que a senhora tá agora? Se sente mais forte, assim, não sinto tanta canseira para trabalhar, né? Eu costuro, sabe? Eu sinto mais forte, sabe? Que legal. Quem costura, né, dona Expedita, trabalha bastante o dia inteiro, né? É porque a gente fica, mais sentado o dia inteiro. Daí cansa, né, as costas. Com o Guaraná e com o Licomune, a senhora sentiu, a senhora sente que a disposição da senhora aumentou, não? Aumentou. Vale a pena tomar o Guaraná Peruano e o Licomune? Vale, né? Tá vendo só, meu amigo? Vale a pena você tomar o Guaraná Peruano Power e também o Licomune. A nossa colega de trabalho aí, né? A Expedita narrando, contando pra gente como é que estava a saúde dela e como é que a saúde dela está depois que ela conheceu os produtos 100% naturais da Fitomais Saúde. Meu amigo, minha amiga, é assim que eu quero que você se sinta, viu? Bem, renovado, renovada, é isso mesmo. Então pega o telefone e liga agora. 3084-8400, 3084-8400, porque tem uma super promoção esperando por você nesta tarde de terça-feira. Quer ver só? Deixa eu ir lá para Fitomais ao vivo, deixa eu falar com a nossa menininha da Fitomais, a nossa coleguinha de trabalho, a nossa querida Luana. Alô, Luana, boa tarde para você, seja bem-vinda. Boa tarde, Ricardo Alexandre, boa tarde a todos os ouvintes do Plantão da Mais. Ô, Luana, eu tenho certeza que você e a direção da Fitomais prepararam para esta terça-feira uma incrível promoção, não é verdade? Com toda certeza, tem uma promoção incrível para os clientes que ligarem agora no 3084-8400, porque a promoção de hoje é assim: na compra de 2 frascos, o outro sai por menos da metade do valor. Vai pagar R$24 no frasco de Guaraná Peruano Power. Tá muito barato, gente. Na compra de 2, o terceiro sai por R$24 e ganha mais produto da linha Beleza totalmente gratuito. E dá pra parcelar tudo isso no cartão e até 6 vezes sem juros. Opa, dá pra parcelar em até 6 vezes sem juros. Vai receber na sua casa, no seu local de trabalho, e não vai pagar nada mais por isso, não é verdade, Luana? Não paga nada mais por isso. A entrega é gratuita na porta da sua casa ou aonde você estiver. A Fitomais vai até você e não cobra por isso. É só pegar o telefone e ligar no 3084-8400. E se tá sem crédito, não precisa se preocupar. Dá um toque a cobrar mesmo aqui, que nós já vamos retornar a ligação. Liga no 3084-8400. Mas pra ganhar, tem que ligar. Pra comprar, tem que ganhar. Tem que ligar, né? E se você comprar, é claro, você vai ganhar os prêmios, os brindes da Fitomais Saúde. É incrível promoção. Compre agora um pouquinho e leve em dobro, pagando apenas um pouquinho em parcelinhas bem flexíveis. E o telefone da Fitomais, Luana? O telefone é o 3084-8400. Por quê, Luana? Porque a Fitomais Saúde é muito mais saúde pra você. Valeu, Luana. Até daqui a pouquinho. Um abraço, boas vendas e bons negócios aí na Fitomais Saúde, viu? 18 horas agora em Curitiba, 18 horas na capital paranaense. Temperatura de momento 23 graus, a nossa Curitiba. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Fitomais, 3084-8400. Plantão da Mais, Plantão da Mais, com Ricardo Alexandre. Rádio Mais, aqui é bom demais.
A graduação à distância da Estácio está na sua região. Uma modalidade que tem tudo o que você precisa e com qualidade. Você faz o seu horário, consulta professores online sempre que precisar e o conteúdo e diploma são iguais aos dos cursos presenciais e todos reconhecidos pelo MEC. Você pode contar com a tecnologia para ajudar a conciliar as atividades do seu dia a dia. Graduação à distância é na Estácio. Inscreva-se já, www.estacio.br. A nossa vida é transformar a sua. Aos 80 anos, João Prudente de Lima encontra força, vitalidade no melhor energético natural do mercado, a exclusividade da Fito Mais, o Guaraná Peruano Power. Ouça você. Pra mim é louco de bom. E já tô com a idadinha avançadinha, né? 80. 80? É, e chuto bola. 80 anos e com vitalidade, seu João, com vitalidade de meninão de 50, é isso não? É isso mesmo. Ouviu só? O que é que você está esperando? Viver longe das dores, com vitalidade e saúde, com o Guaraná Peruano Power, o melhor energético natural do mercado. Exclusividade da Fito Mais. Ligue agora, 3084-8400. Anotou? 3084-8400. Fito Mais, 3084-8400. Com as novas regras da Previdência, surgem muitas dúvidas. A principal, qual a melhor hora de se aposentar? Faça os cálculos da contagem do seu tempo na assessoria previdenciária. Ligue e agende um horário 3058-7410. Anote 3058-7410. Quem é bem informado e orientado sai na frente. Ligue 3058-7410. Ô, comadre e ô, compadre, vamos acordar com a Arta Astral aproveitando o dia logo cedinho? Tem as informações, tem muita moda sertaneja raiz que faz lembrar do sítio, da roça, do tempo que você morava lá no interior. Espero você aqui na Rádio Mais, 5 da manhã com o Despertador da Mais. Aqui na Rádio Mais. Rádio Mais, Rádio Mais, aqui é bom demais. Ricardo Alexandre. Mais. Olha, são 18 horas com 4 minutos agora em Curitiba, 18 com 4 na capital do estado do Paraná. Aconteceu muita coisa hoje no setor político, principalmente em Brasília. E por que não dizer, aconteceu aqui em Curitiba também, né? Aqui em Curitiba nós tivemos aí uma situação envolvendo um deputado estadual aqui do Paraná, né? Deputado estadual Gilberto Ribeiro, que teve hoje o seu gabinete invadido por homens do GAECO, por promotores do GAECO, policiais do GAECO, que estão atrás de provas, atrás de papéis, que confirmem ou não que o deputado estadual Gilberto Ribeiro tenha desviado dinheiro do pagamento de funcionários no seu gabinete. Como é que funciona isso? O deputado, de acordo com denúncia do GAECO, ele contrata o funcionário, pagando lá R$5.000 para o funcionário. Só que quando o funcionário vai receber o dinheiro, o funcionário tem que pagar metade para o deputado. Ou seja, saca 5, mas fica só com 2.500. E os outros 2.500 voltam para o bolso do deputado. De acordo com o GAECO, o deputado Gilberto Ribeiro, do PSB, estaria agindo desta forma na Assembleia Legislativa. O deputado nega qualquer prática ilícita, o deputado nega que esteja fazendo esse tipo de atividade, e é claro, agora ele já deve ter acionado os advogados dele, ele vai tentar se defender com relação a essas acusações. São acusações sérias, são acusações
seríssimas e que exigem todo um cuidado ao se investigar. Porque, veja bem, o deputado Gilberto Ribeiro, antes de ser deputado, ele é um homem público já há mais de 30 anos. Né? Há mais de 30 anos que o Gilberto Ribeiro é uma figura pública. Ele está no rádio, na televisão, é um profissional sensacional, tanto é que ele faz o primeiro lugar no Ibope disparado. Então eu acho que o GAECO tem que analisar. O GAECO tem que, sabe, ter certeza do que está fazendo. Porque senão vocês estão jogando na lama o nome, de repente, de uma pessoa que é idônea. Uma pessoa que age dentro dos princípios, dentro da moralidade, dentro da legalidade. Então, hoje pela manhã, eu recebi algumas ligações, inclusive maldosas aqui na rádio, de pessoas dizendo, tem que colocar no ar, tem que escrachar, tem que falar mesmo. Veja bem, se por um acaso, e eu não estou dizendo aqui que é ou deixa de ser, mas se por um acaso o GAECO provar que realmente o deputado Gilberto Ribeiro usa da prática de repasse de dinheiro de salário para seu próprio benefício, se por um acaso isso for provado, vocês não tenham dúvida absoluta de que eu vou falar aqui. Não tenho dúvida nenhuma. Eu vou falar no rádio, sim. Até porque eu não devo nada aos deputados da Assembleia Legislativa do Paraná e eles também não me devem nada. Não como na casa do deputado Gilberto Ribeiro, ele também não come na minha. Então, se realmente for comprovado isso, vocês não tenham dúvidas de que eu vou falar. Agora, eu não posso ser irresponsável, eu não posso ser covarde e eu não posso ser moleque. Eu tenho que ser um profissional do rádio. Eu tenho que ser um profissional da notícia. Eu não posso ser moleque em chegar aqui no ar e dizer o deputado Gilberto Ribeiro é isso, o deputado Gilberto Ribeiro é aquilo, como algumas emissoras estão fazendo por aí. O deputado Gilberto Ribeiro é uma pessoa que tem o meu respeito. Até então, nada desabona a sua conduta. Então ele tem o meu respeito, tem o meu carinho, e eu espero sinceramente, deputado, que o senhor consiga provar a sua inocência, que o senhor consiga provar que isso não passou de um lamentável engano. E sendo assim, que o senhor possa tomar as providências cabíveis pertinentes ao assunto. Agora, por outro lado, eu digo o seguinte, e o senhor mesmo usa esse ditado no seu programa de televisão, e usou muito quando estava no rádio. Onde há fumaça, há fogo. Onde há fumaça, há fogo. Se tem barulho de água, é porque tem correnteza. Opa! Se tem barulho de água, é porque tem correnteza. Então, né, eu acho que o GAECO também não ia fazer todo esse estardalhaço se não tivesse nada a ver nesse sentido aí que está sendo investigado. Mas eu prefiro aguardar. Eu prefiro aguardar. Quero aguardar aí para ver o que é que o GAECO diz nos próximos dias. O deputado Gilberto Ribeiro já havia sido denunciado anteriormente. Duas funcionárias do seu gabinete, quando saíram do gabinete, denunciaram a prática ilícita, dizendo que o deputado costuma se agarrar no salário dos seus funcionários. É verdade, Ricardo Alexandre? Não sei. Quem vai dizer se é verdade ou não é o Poder Judiciário, para quem vai ser oferecida a denúncia depois do GAECO concluir as suas investigações. Agora são 18 horas com 10 minutinhos em Curitiba, 18 com 10 na capital paranaense. Deixa eu mandar um beijo, um abraço aqui no coração do meu querido Fernando Cruz. Muito obrigado, nosso Fernando Cruz Sorocaba, acompanhando o nosso programa. Obrigado, viu, Fernando? Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, viu? Quem mais está com a gente aqui? Quem mais está com a gente? Pererê, papapá, papapá. Ô, Ricardo, tudo bem? Eu acho muito digno da sua parte o que você está fazendo. Não é justo realmente bater
num cara que foi denunciado pelo GAECO, que a gente sabe que muitas vezes já falhou. Um beijo e um abraço no seu coração. É o Norberto, aqui da região de Piraquara. Valeu, Norberto. Um abraço para você. Muito obrigado aí pelo carinho, obrigado pela audiência. Eu não posso ser irresponsável, né? Eu não posso ser irresponsável. Eu tenho que ser, no mínimo, eu tenho que ser responsável com aquilo que eu estou fazendo. Eu tenho um microfone nas minhas mãos, eu sei que do outro lado do rádio eu tenho centenas e milhares de pessoas me ouvindo neste momento. Eu não posso pegar a vida de uma pessoa e jogar dentro de uma lata de lixo, né? Eu não posso pegar o nome de uma pessoa e jogar dentro de uma lata de lixo. Não é porque é o deputado Gilberto Ribeiro, ou porque é o radialista Gilberto Ribeiro, ou porque é o apresentador de televisão Gilberto. Não, não é por isso não. Não é por isso não. Disse e volto a reafirmar. Eu trabalhei com o Gilberto Ribeiro na Rádio T. Tenho ele como um excelente profissional. Tenho ele como uma excelente pessoa. Nunca me fez mal nenhum, né? Então eu não vou ser irresponsável aqui de jogar pedra no Gilberto Ribeiro, até porque nada foi provado ainda. O GAECO está investigando, está buscando provas, está buscando subsídios que possam aí engrossar, né, a sua investigação e desta forma levar uma denúncia ao Poder Judiciário. Por enquanto não é nada de concreto. Houve sim, é claro, uma operação por parte do GAECO na manhã de hoje. Eles foram até o gabinete do deputado Gilberto Ribeiro na Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Não sei se acharam alguma coisa, não sei se encontraram alguma coisa. As investigações, de acordo com o doutor Leonir Batiste, elas prosseguem no sentido de apurar a verdade. Que a verdade, é claro, ela apareça e ela venha à tona. Viu? Um beijo e um abraço aí no coração, na alma do deputado Gilberto Ribeiro. Ele que é um excelente radialista, é um excelente profissional e, com certeza, se nada disso for verdade, ele vai saber quais as providências que devem ser tomadas. São 18 horas com 13 minutos agora em Curitiba. Nosso querido Wellington Climac, obrigado pela audiência, viu? Obrigado pelo carinho, uma boa tarde para você. Muito obrigado mesmo por estar com a gente nesta tarde de terça-feira. Se em Curitiba a chapa está esquentando, se em Curitiba o negócio está pegando, em Brasília o pau também está comendo, viu? Por aclamação, o Diretório Nacional do PMDB, o Partido do Movimento Democrático Brasileiro, confirmou nesta terça-feira, dia 29, que irá realmente deixar a base aliada do governo da presidente Dilma Rousseff. A decisão foi anunciada pelo senador Romero Jucá, vice-presidente da legenda, que substituiu o presidente nacional do partido, o Michel Temer, que hoje é o vice-presidente da República. O PMDB também decidiu que os ministros do partido deverão deixar os cargos. Participaram da reunião mais de 100 membros do Diretório Nacional do PMDB. A aliança do PMDB com o PT vinha desde o primeiro mandato da Dilma, quando Temer foi eleito vice-presidente. Nos últimos meses, cresceu o número de integrantes do partido insatisfeitos com a aliança. No último dia 12, a Convenção Nacional delegou ao Diretório Nacional o poder de, em até 30 dias, deliberar sobre os rumos que o PMDB, o Partido do Movimento Democrático Brasileiro, deve seguir daqui para frente. A decisão foi antecipada após a nomeação, no dia 16, do deputado Mauro Lopes, de Minas Gerais, como secretário-geral da legenda, para o cargo de ministro da Secretaria da Aviação Civil, contrariando uma resolução do partido aprovada na convenção, proibindo membros de aceitar cargos no governo federal. A nomeação irritou os PMDBistas, fazendo ali com que o Michel Temer não comparecesse à posse de Lopes no dia seguinte. O vice-presidente não vai participar da cerimônia em Brasília, porque o governo resolveu afrontar uma decisão da Convenção Nacional do PMDB, nomeando o seu Mauro Lopes, disse em nota a assessoria de imprensa de Michel Temer. Diante da ameaça de desembarque político do principal partido da base aliada, Dilma afirmou em declarações na última semana que quer muito que o PMDB permaneça no governo, mas que vai respeitar a decisão caso eles decidam sair do governo da Dilma Rousseff. Ontem, Michel Temer se reuniu com o presidente do Senado, Renan Calheiros, do Alagoas, e outros senadores para tratar da permanência do governo. É grande a possibilidade de que a ala PMDBista, que apoia o governo, inclusive ministros, não compareça à reunião do Diretório Nacional. Se isso ocorrer, a decisão poderá ser tomada
por aclamação. E foi o que aconteceu. Por aclamação, né, o Diretório Nacional, o presidente do PMDB, decidiu que agora, definitivamente, os laços estão rompidos com a presidente Dilma Rousseff. Que coisa, hein, gente? Que coisa, hein? Acabou a aliança PT-PMDB. O PMDB não quer mais saber se a Dilma Rousseff é ou deixa de ser. O negócio agora é cair fora, pular fora do barco. Por outro lado, e isso eu já dizia pela manhã, a Dilma Rousseff, a presidente do Brasil, ela está cá e andando. Presta atenção aqui, colega. A Dilma Rousseff, presidente da nação brasileira, presidente da nação brasileira, ela está cá e andando para a decisão do PMDB. Ela não quer saber se o PMDB vai apoiar ou vai deixar de apoiar, se está com ela ou se não está com ela. Ela disse em alto e bom som na semana passada: eu sou o presidente da República, eleita pela maioria da nação brasileira. E quem não gostou, que engula. Eu vou terminar o meu mandato e ninguém vai me tirar da cadeira da presidência. Não vou aceitar que o golpe venha e venha rachando em cima do PT. E aí, colega? Esse é o posicionamento da presidente Dilma Rousseff. Brasil! Ela disse: não vou admitir, não. Pode tirar o cavalinho da chuva. Quem pensa que eu vou renunciar, quem pensa que eu vou sair do governo, quem pensa que eu vou abandonar aqui o meu cargo, cargo esse que foi dado pela maioria da nação brasileira, pode tirar o burro da chuva. Eu não vou fazer isso, não. Palavras da presidente Dilma Rousseff. Então ela está cá e andando. Se o PMDB vai sair ou deixar de sair, se o povo está gostando ou está deixando de gostar, ela é presidente e acabou, neguinho. Ah, mas pode vir o impeachment. Ela é forte no Senado. Ela é forte no Supremo Tribunal. Você acha que ela vai... Ah, para, rapaz. É jogo de cartas marcadas. É jogo de cartas marcadas. Agora, o presidente, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, durante uns 4 dias, mais ou menos, ele desapareceu do cenário político. Você não ouve mais falar do Lula. Você não ouve mais o Lula berrando aos quatro cantos que tem que acabar com a corrupção, que tem que acabar com a ladruagem, que tem que prender o seu Nagin Narras, que tem que prender o Lalau, que tem que prender o fulano, beltrano, ciclano. Lembra disso, não? Lembra que ele dizia? Tem que prender o Naginás, tem que prender o Lalau, tem que prender a Georgina, tem que prender os escambau. Só assim nós vamos acabar com a corrupção no país, prendendo os peixes grandes. E agora, todas aquelas palavras que ele disse viraram-se contra ele e contra o Partido dos Trabalhadores. Vamos aguardar, vamos esperar para ver o que é que vai acontecer. Vamos esperar para ver até onde vai, até onde vai toda essa situação, né? Qual é a decisão que a presidente Dilma vai tomar? Qual é a decisão que o Partido dos Trabalhadores vai tomar? Qual é a decisão que o PMDB vai tomar com relação a esta situação? Vamos aguardar para ver o que é que acontece. Aí nós saímos lá. Aí nós saímos lá de Brasília. Saímos lá da Dilma Rousseff, quase que deu besteira aqui. Saímos lá da Dilma Rousseff. Os outros não param quieto ali. Saímos lá da Dilma Rousseff, lá em Brasília. E vamos aqui para Curitiba novamente. Porque 79% dos curitibanos internautas consideram que a gestão do Gustavo Fruit é péssima ou ruim. Olha só como é que tá a coisa, hein? Olha só como é que tá a coisa. Em pleno dia de aniversário de Curitiba, um microblog, um Twitter, na verdade, perguntou aos internautas como eles avaliam a gestão do prefeito Gustavo Fruit do PDT, que também apoia a dona Dilma Rousseff do PT. E como resultado dessa pesquisa,
79% dos internautas disseram que a gestão é péssima ou é ruim. 22% consideram mais ou menos e boa. 4 opções foram dadas. É péssima ou ruim? É boa ou é mais ou menos? E aí o pessoal, a maioria, foi no péssimo ou ruim. Durante a enquete, internautas deram a sua opinião e motivos para voto. Péssimo, porque se precisa de um prefeito de verdade, disse o internauta Luiz Carlos Cunha. Já o internauta Diogo também fez críticas à gestão e disse: é sofrível. A gestão dele é a materialização da frase governo de aparências. Compare o que publicam no seu Facebook e a realidade do povo curitibano. Outros defenderam Gustavo Fruit. Disseram: é um bom prefeito, pela situação que ele pegou a prefeitura, até que está fazendo e muito, disse o Peterson Carmelo. Agora tem um detalhe. Tem um detalhe que eu quero colocar aqui para vocês. Foi reaberta agora a unidade de pronto atendimento do bairro Pinheirinho. Ficou fechada durante 4 meses, complicando a vida do usuário do Sistema Único de Saúde. Pois muito bem. Agora eles vão fechar, eu não sei ainda o motivo, parece que vão fechar a unidade de pronto atendimento do bairro Campo Comprido. E daí, gente, como é que faz? O povo das imediações, que precisa da unidade de pronto atendimento 24 horas, ainda que esteja caminhando a passos largos, a passos lentos, né? A saúde pública municipal em todas as UPAs, ainda que esteja caminhando lentamente, mas as pessoas que precisam do pouco que é feito lá, o que é que vão fazer da vida, hein? Vão para onde? Vão para dentro de uma universidade? Pegar os médicos, pegar os alunos que estão lá para poder ver o que está acontecendo, de que problema ela está sofrendo? Que coisa, hein? Que coisa. Hoje, a nossa Curitiba está completando mais um ano. Mais um ano. A nossa Curitiba hoje está completando mais um aniversário. E comemorações, meu amigo, minha amiga, comemorações não faltaram neste aniversário de Curitiba. Porém, não faltaram críticas também. Olha aí, ó. Da terra de Guairacá. Opa! Jardins cheio de rosa, capital do Paraná. Pela vidente paisagem, pela riqueza que encerra, Curitiba tem a imagem. Curitiba tem a imagem, um paraíso na terra, viver na República Curitibana. Eu sou de Curitiba. Tá vendo? República Curitibana. Bom, vamos voltar aqui, ó. Pode cortar aí. Eu sou de Curitiba. Tá bom, filha. Obrigado. Se você é de Curitiba, o problema é seu. Eu também sou, viu? Agora vai se envolver com as tuas coisas lá. Então é o seguinte, sua metida. Então é o seguinte, o Gustavo Fruit, em pleno dia de aniversário de Curitiba, ele teve quase que 80% de rejeição do eleitorado para curitibano. Gente, o povo curitibano, o prefeito, boa tarde para o senhor. O prefeito Gustavo Fruit, eu sei que esse é o seu primeiro e único mandato. O senhor não se elege nem a síndico de prédio mais. Né? O senhor, perante o povo curitibano, o senhor está sem moral nenhuma. Muito dificilmente o senhor consegue uma reeleição. E eu vou dizer por quê, prefeito. Porque o povo não quer saber de jardinete. Jardinete são aquelas pracinhas de canto que o senhor inaugurou aos montes em Curitiba. O povo, prefeito, não quer saber de você tá pronto, você tá pronto. Você tá pronto, Gustavo. Vamos, Gustavo. Vai, Gustavo. Vem, Gustavo. Pega, Gustavo.
Coloca aí no ar pra gente ver. Alô, Gustavo? Você tá pronto, Gustavo? É isso aí, Gustavo. Tamo junto. Tamo junto no buraco. Tamo junto no buraco. Ai. Hã? Então, eu sempre achei que você era meio viado mesmo, viu? Eu sempre tive minha cisma com você. Agora eu tô começando a confirmar. É, então é o seguinte. Perdi até o raciocínio que eu tava falando, mano. Aí você pega um nojento desse aqui, ó. Coloca ele pra trabalhar. Ao invés dele levar as coisas a sério, não, ele fica de gracinha quando a gente tá falando. Como é que você fez aí, Onzeto? Como é que é? Ai. Mas eu tô pra ver. Isso é brincadeira, negócio dele. Vai ser viado assim lá nos quintos dos infernos. Deixa eu trabalhar aqui, cara. Pelo amor de Deus. Para de viadagem. Pelo amor de Deus. A sua senhora vai se separar de você. A tua mulher não te aguenta mais, cara. Para de zoeira. Deixa eu trabalhar aqui. Olha o gritinho do cara. Como é que é o gritinho? Ai. Meu Deus do céu. Sangue de Jesus tem poder. Então tá bom. Então é o seguinte, o prefeito Gustavo Frutti, só pra gente encerrar, o povo não aguenta mais isso aí. Jardinete, bolo de não sei quantos quilos. O povo não quer isso, prefeito. O povo quer uma Curitiba que ele tenha saúde, que ele tenha segurança, que ele tenha educação, que ele tenha geração de emprego, que ele tenha esporte e lazer de verdade. É isso que o povo curitibano quer. Esquece esse negócio de bolo de não sei quantos quilos. Show na praça não sei da onde. Show no parque não sei da onde. Esquece isso aí, prefeito. O povo não quer saber disso aí, não. O povo quer é ser tratado com respeito. O povo curitibano quer ser tratado com dignidade. O povo curitibano está cansado de ser humilhado, de ser enganado por vocês políticos. Então, prefeito Gustavo Frutti, neste aniversário de Curitiba, o senhor pode ter certeza absoluta que o povo está numa só oração, está de mãos dadas, orando, clamando a Deus que o senhor tenha um pouco de juízo e saiba, nesses últimos momentos aí do seu mandato como prefeito, pelo menos conduzir de forma correta a cidade tão maravilhosa que nós tanto amamos, que é a nossa querida Curitiba. Agora, do jeito, o senhor, por exemplo, o prefeito Gustavo Frutti, o senhor já mandou dar uma olhada nessas galerias que passam por baixo de Curitiba, onde está o esgoto, onde está a nojeira da capital paranaense? Eu duvido se o senhor mandou fazer isso. Curitiba hoje, prefeito, eu fui para o centro hoje com a minha mulher, eu comentava com a minha esposa. Tanto para quem está andando a pé, quanto para quem está andando de carro, andar pelo centro de Curitiba hoje é uma tristeza. Curitiba está fedendo. Sai um fedor de carniça, um fedor de merda, um fedor de esgoto de dentro daqueles bueiros que ninguém consegue respirar no centro de Curitiba. É isso que o senhor tem que fazer. Zelar pela nossa cidade, dar uma Curitiba cheirosa, dar uma Curitiba acolhedora, dar uma Curitiba gostosa de se viver. Ninguém está interessado em bolo, ninguém está interessado em jardinete, ninguém está interessado em inauguração de pracinha. O povo quer, prefeito, é qualidade de vida. O povo quer é que as promessas que o senhor fez à sua campanha, elas sejam cumpridas. É isso que o povo quer. O povo quer que o senhor mostre de verdade, prefeito Gustavo Frutti, que o senhor realmente estava preparado para assumir uma cidade como a nossa capital paranaense. Tenho dito. Se o senhor gostou, gostou. Se o senhor não gostou, ó, engula, prefeito. Viu? Pode engolir, não tem problema nenhum, não. O que eu tenho para falar, eu não mando recado, não, filho. Eu tenho para falar, eu não mando recado, não. Sabe, não fico de conversinha furada, não. E não sou eu que estou falando apenas, não. O povo curitibano está falando. 79,9% da população curitibana disse: o prefeito Gustavo Frutti é péssimo ou é lazarento de ruim como prefeito. Não é eu que estou falando. Ele está falando é o povo de Curitiba. Se eu gostou, gostou. Se eu não gostou, tocar e andando, não como na sua casa, não dependo do senhor para viver.
18:31 agora em Curitiba. Eu fico revoltado, cara. Porque a minha cidade está fazendo aniversário de novo, mas as coisas não mudam. Curitiba continua na mesma. E está cada dia pior. Não teve avanço nenhum nesses últimos anos com o prefeito que nós temos na cidade. Essa que é a grande verdade. Ah, eu tenho moral para falar. Eu tenho moral para falar de Curitiba. Eu nasci no bairro do Vila Auer, me criei na minha cidade, moro na minha cidade, criei os meus filhos aqui e é aqui que eu vou morrer, se Deus quiser. Deixa eu ir para a boa notícia agora. Deixa eu ir para a boa, pelo menos uma boa notícia, né? Deixa eu ir para a boa notícia com o nosso Juliano Goldin. Ele que já está na ponta da linha, esperando para dar a informação, a notícia aqui no programa Plantão da Mais. Alô, Juliano, boa tarde para você, seja bem-vindo. Muito boa tarde, Ricardo. Boa tarde, ouvintes do Plantão da Mais. E parabéns aí a Curitiba pelos 323 anos aqui da nossa querida capital. Ricardo, Porto de Paranaguá acaba de testar um sistema que vai tornar mais rápido o carregamento de grãos no corredor de exportação. O primeiro navio de soja concluiu neste final de semana a operação em uma nova modalidade de carregamento, o superberço. Em apenas 33 horas, o navio carregou mais de 63 mil toneladas do produto. O tempo de carregamento normal de um navio é 48 horas, sendo que nesta modalidade o tempo de carregamento foi reduzido em 15 horas, gerando um ganho operacional de mais de 31%. Agora, a notícia que não é tão boa assim. As chuvas ocorridas na região sul do Brasil, em especial aqui no Paraná, entre setembro do ano passado e o começo de fevereiro deste ano, devido ao fenômeno El Niño, tiveram impacto na cultura da soja, com reflexo direto na produtividade e na qualidade da produção. Neste momento, o Paraná caminha para o final da colheita do grão, restando apenas áreas localizadas ao sul do estado. Nas lavouras de grãos de verão, como soja, milho e feijão da primeira safra, as perdas foram mais acentuadas nas regiões do Norte Pioneiro e Norte Central. A safra paranaense de grãos de verão, que está sendo finalizada, deve apresentar uma quebra de produção em torno de 6%, com relação ao mesmo período do ano passado. Mesmo com excesso de chuvas, vai ser colhido um volume de 20 milhões e 700 mil toneladas, contra 22 milhões de toneladas de grãos colhidas no ano passado. Esses foram os destaques para hoje, Ricardo, as informações para esta terça-feira. Eu volto a participar então amanhã, trazendo notícias ao vivo aqui na programação. A todos um forte abraço. Valeu, o Juliano, obrigado pelas suas informações, um abraço para você, até amanhã. Agora são 18 horas com 34 minutinhos, eu vou para o intervalo comercial bem rapidinho. Já na sequência, na volta do intervalinho, eu quero falar para você aqui, ó, de dupla que foi assassinada na região metropolitana. Quero falar também dos dois irmãos executados em Guaratuba, no litoral paranaense. Vamos falar de uma mulher que, para evitar um acidente ainda maior, evitar de bater num guincho, e de repente, então, uma tragédia ainda maior, ela acabou causando um acidente com uma moto, hein? Daqui a pouco, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. Vamos falar também da gangue da Marcha Ré, que agiu no bairro Bacacheri e fez a limpa em lojas de vestuário. A gangue, se já não bastasse a gangue da Dinamite, a gangue do Maçarico, a gangue do Arrastão, agora tem também a gangue da tal da Marcha Ré, né? Que brincadeira um negócio desse. Como é? Onde vai parar a coisa, rapaz? O mesmo que eu disse agora há pouco. A mesma pergunta que eu fiz hoje pela manhã, eu vou fazer agora à tarde. Onde é que vai parar a coisa com tanta violência? Lá em Cascavel mataram um vagabundo em troca de tiros com a polícia. Um não, foi dois, né, filho? Foi dois, uns e outros. Foi dois, mataram dois. A população de Cascavel viveu momentos de terror. Dois bandidos morreram. Os comparsas dos bandidos provavelmente fazem parte de alguma facção criminosa, tipo PCC, alguma coisa. Esse primeiro comando da capital quer se tornar um partido político também. Provavelmente faziam parte desse PCC. Aí os caras foram lá em Cascavel, rapaz. A bandidagem. Queimaram o ônibus. Deram tiros.
em ruas, em rodovias de Cascavel. Estão cá e andando para a polícia. E aí eu pergunto para você, a mesma pergunta que eu fiz hoje pela manhã. Onde é que nós vamos parar desse jeito, hein? Cadê a segurança? Será que o governo do estado do Paraná um dia vai conseguir acertar, rapaz? E vai encontrar um secretário de segurança pública que realmente entenda da matéria, não? Senhores, me desculpem, mas o fato do secretário ter sido delegado ou ser delegado de Polícia Federal, isso não quer dizer que ele entenda da coisa, né? É a mesma coisa os médicos. Tem muito médico aí que faz cirurgia do coração, mas isso não quer dizer que ele é especialista em cirurgia do coração. Não é verdade? Tem muito pedreiro que ergue prédios. Prédios e mais prédios de 20, 30 andares. Mas isso não quer dizer que ele é um especialista, né? Em erguer prédio, em fazer obras em prédios. E assim é o secretário de Estado da Segurança Pública, filho. O fato dele ser delegado de Polícia Federal não quer dizer que ele entende de segurança pública. Muito pelo contrário, está provando dia após dia aí que ele não entende é piscirica nenhuma de segurança pública. Essa que é a grande verdade. Se entendesse, nós não estaríamos vivendo o terror, o caos que nós estamos vivendo nas mãos dos bandidos que estão agindo em Curitiba, região metropolitana, no Paraná de uma forma em geral. São 18h37, eu vou ali para o intervalo comercial e já na sequência eu volto. Se você quiser participar do programa nessa noite de terça-feira, é 3058-1120 o nosso telefone. Se você quiser mandar o seu torpedo, a sua mensagem de texto, o seu WhatsApp é o 9283-1120 para você. O telefone daqui é o 3058-1120. Daqui a pouquinho também, ainda falando em Cascavel, eu vou ler para você o que foi que o prefeito da cidade disse. Ele disse o seguinte: não adianta bandido querer aterrorizar aqui não, que aqui não vai se criar não, filho. Aqui o pau vai torar. O pior já passou e se vier mais, o negócio vai ficar louco pra cima de todo mundo na cidade aqui. Palavras do prefeito de Cascavel, não tenho nada a ver com isso, viu? Alô, bandidagem, é lá com o prefeito de Cascavel. Foi ele que disse que se vocês ir lá tumultuar, o sabugo vai comer solto pro lado de vocês. E daqui a pouquinho também vamos falar de uma quadrilha de roubo de carros que trocou tiro com policiais militares na Linha Verde durante a noite de ontem. Um dos bandidos acabou morrendo no local. É daqui a pouquinho, depois do intervalinho comercial. Volto já. Rádio Mais, aqui é bom demais. Avan, tudo num só lugar, informa a hora certa. Opa, vamos acertando a hora aí com a Avan, agora 18h39, boa noite para você. A Avan tem o maior setor de cama, mesa e banho do Brasil e ofertas imbatíveis. Nesta semana, edredom casal Avan somente R$ 49,99. É isso mesmo. Edredom de altíssima qualidade com enchimento de 150 gramas por apenas R$ 49,99. Com essa qualidade e esse preço, desafiamos a concorrência. Ofertas válidas até domingo ou enquanto durarem os estoques. Avan é tudo de bom. Não deixe sua empresa desprotegida. Contrate os serviços da Frati Bueno Informática. Total sigilo de suas informações. Evite que hackers rastreiem seu computador e livre sua rede das centenas de vírus que aparecem todos os dias. Serviços com qualidade você só encontra com quem mais entende de segurança em sistemas para sua casa ou empresa. Frati e Bueno Informática, a solução para o seu negócio. Fone 3058-1318. 3058-1318. Valorize seu dinheiro. Compre no Malucelli. Realize seu sonho da casa própria. Compre sua casa em até 60 vezes pela Caixa Econômica Federal. Casas de madeira e alvenaria. Aceitamos também cartão ConstruCard, Móveis Card e BNDS. Malucelli, Rua Barão do Cerro Azul, 1178, Centro de São José dos Pinhais. Estacionamento grátis. Fone 3382-2244. Loja também em Paranaguá.
ProSaúde Colchões lembra: dormir bem é essencial para que você tenha uma boa saúde e disposição para o seu dia a dia. Nossos colchões são fabricados com tecnologia alemã e oriental, regulamentados pelo Inmetro com 12 anos de garantia. Ligue 4101-4490. Agende uma visita. ProSaúde Colchões disponibiliza o representante que vai até você. Moradora no bairro do Pirinho, Dona Maria Marli Alvarenga, encontrou no melhor energético natural do mercado, Guaraná Peruano Power, exclusividade da Fitomais, a força que precisava para sair da depressão. Ouça você. Olha, eu escutei a propaganda no rádio e daí eu estava meio depressiva, daí eu também comecei a tomar. A senhora estava com depressão? É, estava meio depressiva porque eu perdi um filho, né? De acidente de moto, é? Isso, aham. Ô, dona Maria Marli, uma das causas, isso é comprovado cientificamente mesmo, né? Que nos leva o que nos leva à depressão é a perda de um ente querido, né? É a gente perder a esposa, ou perder o marido, não é? É perder um filho. Isso é uma coisa assim, não é? É terrível, porque ninguém está preparado para sepultar um filho, não é? É verdade, é difícil, né? Eu imagino, a senhora deve ter sofrido um bocado, hein? Ah, sofri. Imagina. Mas graças ao Guaraná eu consegui me erguer. Quer dizer que graças ao Guaraná, a senhora passou a ter uma vida normal, uma vida saudável, é isso? Sim, muito bom. Muito bom. Tá ótima agora. A senhora tá ótima agora, é isso? Ouviu só? O que é que você está esperando? Quem usa os produtos naturais da Fitomais recomenda. Ligue agora, tem promoção para você na Fitomais. 3084-8400. Anotou? 3084-8400. Fitomais 3084-8400. Bom, agora são 18:43, 18:43 na capital do estado. É hora de girar a notícia, é hora de girar a informação no programa Plantão da Mais, edição desta terça-feira, dia 29 de março de 2016. E na linha verde, policiais militares trocaram tiros com ladrões de carros, hein? Uma troca de tiros na linha verde, no bairro Fania, em Curitiba, terminou com um suspeito morto na noite desta segunda-feira. Dois veículos roubados fugiram de uma viatura da Polícia Militar do 13º Batalhão e no acostamento trocaram tiros com policiais militares. Um conseguiu entrar em um matagal e o outro acabou fugindo. Outro foi baleado e um outro, né, morreu dentro da ambulância. Dois foram presos em flagrante. O veículo Zafira estava com alerta de roubo e foi visto pelos policiais trafegando ali pela região do Parulim, pela região da Vila Verde. Da linha verde, perdão. Outro carro, veículo Gol, que fazia escolta do veículo Zafira, levava dois ocupantes e este então conseguiu escapar. O tenente Ed Wagner, da Polícia Militar, disse que os suspeitos não acataram voz de abordagem e atiraram contra a equipe policial. No revide, um deles acabou sendo atingido, não suportou os ferimentos e acabou morrendo dentro da ambulância no momento em que era atendido ali mesmo no local. Outros dois foram presos em flagrante, foram algemados, conduzidos à delegacia e um deles acabou fugindo, entrando em um matagal ali nas proximidades da Linha Verde. De acordo com o tenente Ed Wagner, é uma quadrilha que vinha fazendo roubo de carros em Curitiba e também na região metropolitana. A análise do projeto de lei que prevê multa de R$370 aos furacatracas volta à votação na Comissão de Legislação, Justiça e Redação da Câmara de Curitiba nesta terça-feira, dia 29. O projeto de lei, que havia sido devolvido para adequações, e os vereadores assim vão decidir sobre o substitutivo geral protocolado pelo autor, que atende às indicações apresentadas
pelo relator da proposta. Acontece diariamente uma série de invasões no transporte coletivo que causam prejuízos aos usuários, já que elevam o valor da tarifa. Com ela, entre aspas, a tarifa depende do número de passageiros. Cada pessoa que não é contabilizada gera custo para quem está pagando. O combate aos furacatracas foi uma das recomendações da CPI do transporte coletivo no ano de 2013. Para cada 1% de furacatracas combatido, haverá uma redução de 1% na tarifa. Olha, um adolescente de 17 anos de idade e um homem de 45 anos foram assassinados a tiros no final da tarde desta segunda-feira na Avenida Industrial, no Jardim Itaú, em Itaperuçu, na região metropolitana de Curitiba. Três pessoas em um veículo CrossFox de cor vermelho passaram atirando de escopeta e também de pistola .40 em direção ao veículo Jetta de cor preto, onde estavam as vítimas. O adolescente Christian Alafer de Moura estava no banco do passageiro e morreu na hora. Ele tinha 17 anos de idade. Arthur dos Santos Christian, que conduzia o veículo, chegou a sair do carro, mas acabou baleado e morto no meio da rua. A princípio, o adolescente e o homem seriam amigos. A delegacia de Rio Branco do Sul está investigando o caso. Já em Guaratuba, a polícia investiga o assassinato, a execução de dois irmãos, que aconteceu durante a madrugada de ontem, segunda-feira. Josimar Padilha de Lorena, 25 anos, e Anderson Marafico de Lorena, 23 anos de idade, foram executados a tiros na Avenida Matinhos, no bairro Mirim, em Guaratuba. Eles levaram vários disparos de arma de fogo e morreram no local. Josimar tinha mandado de prisão em aberto, já o seu irmão não contava com passagens. A delegacia de Guaratuba passou a investigar o caso. O Ministério da Saúde vai iniciar o período de vacinação contra o H1N1 a partir desta sexta-feira. A data foi antecipada após o surto da doença em São Paulo e a entrega aos municípios é de responsabilidade dos estados. Ao contrário dos anos anteriores, os estados interessados poderão começar a imunizar grupos considerados mais vulneráveis antes da campanha nacional, que terá início em 30 de abril. Nas três primeiras remessas, entre 1º e 15 de abril, os estados vão receber cerca de 25,6 milhões de doses da vacina. Olha, a gangue da Marcha Ré voltou a agir em nossa capital paranaense e desta vez o bairro escolhido foi o bairro do Bacaxeri, viu? A gangue da Marcha Ré agiu durante a madrugada desta terça-feira contra uma loja de vestuários no bairro do Bacaxeri, em Curitiba, por volta de 3 horas da madrugada, quando cerca de 8 homens chegaram na rua Estados Unidos em um veículo Corsa Sedan e um outro veículo ainda não identificado e começaram ali o roubo. Os bandidos derrubaram a porta de aço de entrada da loja e fizeram a limpa no estabelecimento, colocando diversas roupas dentro do carro. De acordo com o proprietário, a porta ainda estava com o cadeado, que foi arrebentado pelos bandidos antes de jogar o carro contra a porta de ferro. De acordo com informações, esta seria a primeira vez que a loja sofreu um assalto como este. As investigações estão a cargo da Delegacia de Furtos e Roubos. Só no estado do Paraná, o governo federal tem 124 imóveis sem utilização. Os valores dos empreendimentos desocupados, segundo a avaliação do executivo, são da ordem de R$ 425.064.377,25, dos quais R$ 356 milhões de terrenos e pouco mais de R$ 68 milhões em benfeitorias. As informações são referentes aos imóveis indicados como vagos para uso no sistema de gerenciamento de imóveis de uso especial do governo federal. 7 dos imóveis apontados pelo governo constam na lista de bens públicos que serão alienados ainda neste ano. São 5 lotes em Curitiba, na região do bairro Rebouças, e 2 em Maringá. A decisão da venda dos bens, como medida de contenção de despesas, foi anunciada pelo governo em agosto do ano passado.
Na próxima quarta-feira será inaugurada a nova sede do Centro de Referência Especializado da Assistência Social do Bairro Novo. O novo espaço garante um atendimento social e respeitando o sigilo dos casos. Os CREAS são responsáveis por acompanhar casos em que seus usuários tiveram direitos violados, como os de mulheres vítimas de violência doméstica e de abuso e exploração sexual infantil. A antiga sede ficava na Rua da Cidadania do Bairro Novo. A nova unidade fica localizada na Rua João Maranho, número 58, no bairro Sítio Cercado. Olha, uma mulher foi atropelada na manhã desta terça-feira enquanto atravessava uma passarela na BR-116 em Fazenda Rio Grande, na região metropolitana de Curitiba. A mulher estava com muletas por causa de uma deficiência de locomoção e foi atropelada por uma motocicleta que usava de maneira irregular e irresponsável a passarela instalada no local para o tráfego de pedestres. A denúncia de moradores e funcionários de empresas próximas é de que motociclistas não respeitam a proibição e passam pelo local normalmente, alguns inclusive desenvolvendo alta velocidade. Logo após o acidente, colegas de trabalho da pedestre registraram vídeos expondo a prática que é bastante comum entre os motociclistas. A Polícia Rodoviária Federal foi acionada e disse que vai tomar providências com relação a este caso. Agora 18:52. Deixa eu falar para você aqui, ó, do Guaraná Peruano Power, do Licomune e do Ômega 3. Gente, você ainda não ligou na Fitomais? Pelo amor de Deus, pega o telefone aí na sua casa, no seu local de trabalho, onde você estiver, no carro mesmo, pega o telefone, para o carro um pouquinho, pega o telefone e liga na Fitomais no 3084-8400, viu? Dores nas pernas, inchaços frequentes, você que sofre com pressão alta, colesterol, diabetes, você que sofre com o cansaço físico e mental, a impotência sexual, dores lombares, dores reumáticas, pelo amor de Deus, meu amigo, minha amiga, pare de sofrer, pega agora o telefone e liga 3084-8400 é o telefone da Fitomais Saúde para você, viu? Você tem que ligar no telefone da Fitomais agora, né? E aproveitar a incrível promoção que foi reservada para esta tarde de terça-feira. Faça como fez a nossa querida Marfisa dos Santos de Lima. Ela é moradora do bairro do Sítio Cercado, cansaço físico e mental, indisposição, estava esbalepada, mas depois que ela conheceu o Guaraná Peruano Power, o Licomune e o Ômega 3, o trio perfeito da saúde da Fitomais, mas a vida dela mudou. Quer ver só? Ouça o que ela disse ao Ricardo Chabe. Coloca no ar. Tinha muita canseira, muita dor nas costas. Daí, senhora, depois senti... que comecei a tomar, melhorou. Tá melhorando aos poucos. Sei. A senhora sentia muito cansadona, é isso, não? É, muito canseira. Sei. E agora, com o trio perfeito da saúde, a senhora sente que a senhora melhora bem? Tudo bem. Agora tá melhorando tudo. Opa, que bom. A senhora indica, dona Marfisa, o Guaraná, o Licomune e o Ômega 3 para quem estamos ouvindo? Ah, já indiquei para muito povo, muita gente. Legal, legal. Vale a pena, dona Marfisa, usar o Guaraná? Vale a pena. Tá vendo só, meu amigo? Tá vendo só, minha amiga? Vale a pena usar, sim, o Guaraná Peruano Power, o Licomune e o Ômega 3. E você que tá me ouvindo aí, tá esperando o quê? Pega o telefone, liga agora, 384-8400, não é esse o telefone, Luana? É este mesmo, o telefone da sua saúde, no 384-8400. Então não perde tempo e pega o telefone e liga, porque na promoção de hoje tá incrível. Você compra 2 frascos e o terceiro sai por apenas R$24. Vai pagar em até 6 vezes no cartão e não tem juros nenhum. E não satisfeito ainda com esse frasco a mais por R$24, a Fitomais ainda manda um presente totalmente gratuito para sua casa e a entrega é gratuita aonde você estiver. É só pegar o telefone e ligar no 3084-8400. Vai na sua casa, você não vai pagar nada mais por isso, a entrega é inteiramente grátis. Parcelinhas baixinhas que você pode colocar em 6 vezes no seu cartãozinho. Tem alguém aí na sua casa que tenha cartão também, quer dividir com essa pessoa os produtos
e automaticamente dividir ali a despesa, né, as parcelinhas, não tem problema nenhum, dá para fazer, faz nos dois cartãozinhos aí, cada um paga 3 parcelas e tá tudo certo. O importante é que você ligue para Fitomais e leve para sua casa muito mais qualidade de vida. E o telefone, Luana? O telefone é o 3084-8400, porque a Fitomais Saúde é muito mais saúde para você. Valeu, Luana, aquele abraço para você, muito obrigado pela sua participação. 3084-8400. Fitomais, 3084-8400. Plantão da Mais, Plantão da Mais, com Ricardo Alexandre. Olha, agora são 18 horas com 55 minutos, 18 com 55, intervalinho comercial e eu volto já já. Rádio Mais, aqui é bom demais. Todo dia tem ofertas no Compre Forte Supermercados. Fique ligado. Acompanhe todos os dias aqui na Rádio Mais a partir da 1 da manhã. Onde você ouve a palavra amiga e orientadora de nossos bispos e sacerdotes, reflete a palavra de Deus, tira dúvidas sobre assuntos da fé, além de pedir a música que mais gosta. No programa Igreja no Rádio, ouvimos você, rezamos com você e por você. Programa A Igreja no Rádio. A Igreja no Rádio. O Evangelho em primeiro lugar. Aqui na Rádio Mais. Uma pátria educadora oferece oportunidades de olho no futuro. Com mais de 9 milhões de matrículas, o Pronatec vem ampliando o acesso ao mercado de trabalho e contribuindo para o crescimento do país. E para continuar transformando a vida de jovens e trabalhadores de todo o Brasil, neste ano serão ofertadas mais de 2 milhões de novas vagas. Acesse o site do Pronatec e saiba mais. Uma pátria educadora se faz com mais acesso à educação. Ministério da Educação, Governo Federal. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais, Ricardo Alexandre. Olha, são 18 horas com 57 minutinhos, 18 com 57, agora em Curitiba, 18 horas e 57 minutos, não vai perder a hora. Deixa eu trazer para você aqui a Gilda Santos, está acompanhando o nosso programa, o João Aparecido Soares, lá da Softcine, muito obrigado pelo carinho, o Hércules no bairro do Alto Boqueirão, o Fernando Cruz Sorocaba, a nossa querida Olga dos Santos Oliveira, a Olga dos Santos Oliveira, lá no bairro do Campo de Santana, o Milton Dal, que é a esposa Andressa Cardoso, o Obed Bersotti, o Vinícius, o William Climac, o Vinícius Quete Lorenzi, a Madeleine Abreu, o Marcos Guedes, o Ivan Nascimento, a Josiane França, o Bradley, muito obrigado pelo carinho que esteve aqui na mesa de som com a gente, nosso querido Bradley, acompanhando o nosso programa também, aqui nesta tarde de terça-feira, a Josélia Oliveira, o Tiago, o Cabeça, nosso querido Paulo lá na Líder, muito obrigado pelo carinho, meu querido Flávio Montini, todos os funcionários, obrigado, um beijo, um abraço no coração de todos vocês. A partir de agora, você fica aí com a chatice de sempre, que é a voz do Brasil, e na sequência, tem Dito Caipira do Brasil, esse sim é bom, com o Sertão da Mais. Um abraço e até amanhã, às 8 da manhã, no Você na Mais. Tchau, tchau. As principais notícias do dia. A informação com credibilidade. Plantão da Mais. Plantão da Mais. Com Ricardo Alexandre. Rádio Mais 1120.